Papo Saúde. Todos os anos precisamos pagar impostos regularmente, não é verdade? Da mesma forma, temos que encarar nossa ida a consultas médicas. É fundamental que a gente verifique regularmente como anda nossa saúde. O check-up é conhecido como uma lista de exames clínicos, como, por exemplo, exame de sangue, ultrassom, tomografia. São chamados popularmente de exames médicos e eles indicam se há algo de errado com o nosso organismo. Esses exames, na verdade, são importantes para a prevenção e a detecção de doenças. Quando diagnosticamos um mal logo no início, podemos começar o tratamento o mais rápido possível e se torna mais fácil ficarmos curados. O diagnóstico precoce é fundamental para o tratamento de males como câncer, diabetes, pressão alta e problemas do coração. Então fique atento, os recém-nascidos precisam frequentar o médico a cada 15 dias. Crianças até 2 anos precisam ir trimestralmente ao consultório. Depois disso, uma vez por ano é o suficiente. Lembre-se que sua vida é muito importante, então cuide dela. Papo Saúde.